Criminosos ameaçam e roubam motorista na Baixada Fluminense. A reportagem de Gustavo Osório, no ar. Criminosos encurralam a vítima, apontam a arma para ela e a fazem deitar no chão. O homem tinha acabado de entrar no carro e o veículo dos bandidos já estava logo atrás. Eles se aproximam e param na frente da vítima, que freia. O motorista percebe a ação dos criminosos e tenta dar a ré, mas já era tarde. Em seguida, três bandidos saem do carro e, com as armas em punho e apontadas para a vítima, a abordam. O motorista abre a porta já com as mãos para cima. Todos os assaltantes revistam o homem enquanto o terceiro observa a rua vazia com os rostos cobertos, eles roubam os pertences da vítima. Nesse momento, é possível reparar uma tornozeleira eletrônica na perna de um dos criminosos. Em seguida, ele manda o homem deitar na calçada e se apressa para roubar o veículo. Dois dos bandidos entram no carro, enquanto o comparsa volta para o veículo dirigido pelo quarto assaltante. Logo depois que fogem, a vítima corre com medo. O crime aconteceu na Rua Jornalista Geraldo Rocha, em São João de Meriti, na Baixada Fluminense. A vítima divulgou o carro roubado nas redes sociais e pediu ajuda para encontrá-lo. A polícia militar não foi acionada para o caso.